dia. Chegou nenhuma galera de trilha ainda não, né? Não, não. Completar aí, por favor. Aqui tem duas formas de chegar, dá pra chegar por aqui descendo o rio, é uma lama velha cebosa, e por aqui que é mais sequinho, mais irado. Lá vem os pilotos, caralho, 300 mil costelas. Thank you.
Cadê o outro doido? Voltou. Hã? Voltou. Por quê? A moto dele quebrou. Mentira. Caralho. Que merda, velho. Vai pra casa. Eu nunca tinha feito esse circuito aqui por trás. Muita costela, né, velho? Aumentou muito as costelas, velho. Não tinha tantas. Faz bem um ano que eu não ando aqui. É, no início é foda, né, pô? Eu também tô morto, tô desorientado. Tá, pô. Quase que ela vai e eu fico. Pena maciar aí. É, mocotróis. Tu é doida? Ixi, ali eu não subo não. É a areia fofa dos infernos. Yeah.
Hã? Pra lá? É. Deixa eu olhar aqui o negócio. Eita! Costela pra caralho. Foda a moto, né, velho? Sério, Pedro? É. Tá com pena? Não é pra isso não, claro. Tô com pena. Isso não ganha corrida. A corrida não ganha aí. Hã? Qual o desafio? É, legal. Mas porque nossa moto é nacional, pô. Não é moto pra isso não, pô. Vai dar, pô. Dá, mas foda, né? Se ia durar 500 horas, agora vai durar 400. Toda moto por hora? É claro. Todo motor é por hora. Que é seco, filho. É costela pra caralho. Preparo físico bom. 11 horas.
15 para 11 da manhã. Atrás do Morro Vermelho, vulgarmente conhecido como Duna do Navio. Bora, pai. Que a moto sofre demais, pô. E tá dando fim de curso, suspensão origem. Tô batendo nas costelas no fundo, tudo. Vai dar tudo no fundo. Mas tá massa não, Três? Hã? Tá massa não, Três? Tá irado, pô. Tá doido? Tô reclamando não, pô. Tá bonita essa 230, velho. Tá estigado ele. Tá, pô. É o primeiro rolê da moto. Não, ele não veio comigo domingo. Sim. Só que ele não tá andando tão. Ele anda legal, só que ele não tá andando igual tá andando hoje, entendeu? Se adaptou mais. E ele baixou mais o pneu, ele tá andando com o pneu cheio, pô. Não é mais legal não?
Muito fofo, velho. Esse homem veio do terceiro até agora, pra ter reduzido. Eu? Sim. Não vai não, pô, vai ficar sofrendo de segundo e não vai subir. Tu acha? Fiz o caminho mais longo. Aí, vai jogar, é. Vai, vai. Fiz o circuitão e volta. Na Bros, tem na TTR. E assim que eu peguei a TTR, eu vim andar aqui sozinho. Passei a tarde sozinho aqui. Tem MN e tem de caminho a C, pô. É, tá animado hoje, tá. Rádio tá rodando. Hã? Tem uma pedida aí, sabe com quem? Com quem? Com o Pepe Brau. Conhece? É. Na moral, hein, pô. Eita, porra! Que massa, velho! E tá passando pra frente! Ah.
NX200 aí do cara. Filézinha ali. Um por dentro, um por fora, né, filho? Vai. Bota o pé na pedaleira, continua! Continua, pô, tá tudo certo! Tá doendo a mão? Ah, pode crer! Caiu, pô? Não, deu tudo certo! Você bateu no galho ali! Bateu a mão no galho! Fizeram a curva certinho! São boa dentro da mata, véio. O ensinamento é passado adiante. Olha aí. Tem que deixar acular, pô. Lá na pista. Tem que deixar acular. Acredite se quiser. Mas eu já subi aquele morrinho ali nessa bicha tirando por cima ali. Aí cheguei lá, encostou um cabal numa tornada e outro numa CRFzinha. Um cabal da tornada, gente boa pra caralho. Agora o bicho da CRF era um pau no cu, né? Um cara chato da porra. Igual a mim. Mas o cara era muito nojentinho, porra. Ficava olhando pra moto do cara assim, se desfazendo, tá ligado? Quando ele viu que a minha era uma NXzinha, pode crer. Ficou se desfazendo da minha moto. Dizendo, essas motos aí dá trabalho demais, não sei o quê. Eu, beleza. Aí foi fazendo o trecho, Diego tava com a gente na moto real dela caindo os pedaços. Aí eu ficava esperando ele, sabe? E os cabas tocando, e eu seguindo. Aí quando chegou ali naquela subida, aí ele disse, é por aqui. Eu disse, arrocha. Aí ele, pá! Quando eu escutei ele fazer a segunda curva, a moto se calou. Digo, acho que ele subiu. Aí eu arrochei. Terceira, pá! Deu pra subir todo ele terceira, só joguei a segunda, depois eu fiz a curva. Parado lá, e eu passando por ele, fui embora. E tá aí o picazão. É, bora, galera. Se vocês quiserem, marca um encontro no motel, vocês dois. Tá conversando? Ei, valeu, até mais.
Vai indo, vai pra onde? Que tu foi? Pra cá, pô. Então vamos, pera. Aí vai pra dentro da mata de novo. Não, ele não... Que passou, Tico? O Ponte dos Trilheiros, eu saí do Toto. Foi som? Que massa! Boa ideia! As ideias deles são muito boas! Aqui o vento!
Tem vento! Aqui, ó! Vamos descansar um pouco aqui. Desculpe tesourar sua sugestão, é porque o vento tá vindo melhor aqui, eu tô ligado? E o sol tá batendo lá, ó. Talvez sim, talvez não. Mas provável é quem sabe. Thank you.
vai entrar no tobogã à direita. Tobogã é casca grossa. O que faz ficar pesado são as costelas. Há uns 10 anos atrás não tinham tantas, eram poucas. Eram as sessões. Caralho, esse trechinho é pesado. Ei, pega pra esquerda! De fim de curso um bocado de vez. Ó! Oh, lá na frente esquerda! Na mata! Ferveu, foi? Thank you.
porra. Tá tudo bem? Descansa, descansa. Pega o motor, velho. Costela pra caralho. Hardcore, super crossfit. Three Nations. É isso aqui nas intermediações depois do tobogã. Final do urubu. Com Tabatinga já, o brother Ciro bateu aqui. Foi pros matos, vazaram. Eu não tava pronto ainda. Thank you.
Jerituba.